Somos muito simples, muito simples, muito sábias e muito úteis para nós e para você que está aí. Deus nos dá a capacidade de nós podermos ir até o passado, estar no presente e ir até o futuro. O que é isso? Quando eu estou a ler a Bíblia, se eu ler com a minha mente, terei muito trabalho. Porque eu terei que analisar eu próprio o que está escrito. Se eu ler com Deus, enquanto os meus olhos estão a olhar aqui, eu estou a ler o que Paulo escreveu, movido pelo poder de Deus, pelo Espírito Santo. Eu também, se ler pelo Espírito Santo, eu posso perceber o que aconteceu com Paulo. Eu posso também ter informação do que preocupava Paulo. De que pensamentos Paulo tinha naquele momento? Eu posso pegar nessas letras e rapidamente perceber naquele dia Paulo pensou o quê quando ele escreveu isso. Como é que isso acontece? Como é possível isso? Vamos lá ver. Qual é o poder que estava em Paulo quando ele escreveu? Deus. Qual é o poder que está em mim quando eu leio? Deus. É o mesmo Deus, é o mesmo Espírito Santo. Deus é Deus do passado, de antes do passado, do presente e do futuro. Deus vai me permitir eu perceber como estava o estado espiritual de Paulo. Paulo, aqui a escrever para estes irmãos de Corinto, estava triste, aborrecido e, acima de tudo, preocupado. Quando eu comecei a ler essas palavras, começaram a vir lágrimas nos meus olhos. Rapidamente, o estado de Paulo, naquela época, eu começo a sentir também. Ao ler o que ele escreveu, porque não estou a ler com a minha capacidade humana. O Evangelho de Jesus Cristo também devia ser pregado assim, no poder do Espírito Santo, não na capacidade humana. Quando alguém ensina na capacidade humana somente as coisas de Deus, que devem ser transmitidas no Espírito de Deus, dá muito trabalho. O que seria simples, se torna mais complexo. O que é para ser simples e direto, dá-se muita volta. 1 Coríntios 2, de 1 a 5. Paulo escreve uma carta para os irmãos de Corinto. Paulo está muito triste, muito aborrecido, mas está preocupado com o povo. Um povo que não cresce mais. Dividido. Um povo que já aprendeu com ele e com outros, mas agora está dividido. Deixaram de olhar Deus como centro, mas passaram a olhar os homens como centro. E criaram grupos. Uns são de Paulo, uns são de Apolo. Aceita qualquer coisa que alguém fala, desde que siga de Deus. Não crescem mais. Estão nos primeiros passos quando foram para Deus. Pararam de crescer. Estão sempre no Evangelho de criança. Deviam já estar a andar, mas estão sempre a gatinhar. Então Paulo escreve isso para você também. Prestem muita atenção. Queridos irmãos, mesmo quando estive com vocês, não usei palavras eloquentes nem de grandes sabedorias para lhes apresentar o mistério de Deus, porque decidi nada saber entre vocês, a não ser Jesus Cristo e de sua morte na cruz. Fui até vocês em fraqueza, temor e muito trêmulo. E a mensagem e a minha pregação foram muito simples, não com oratória persuasiva e sabedoria humana. Entretanto, o poder do Espírito Santo estava em minhas palavras,
provando a todos quanto as ouviram que a mensagem vinha de Deus. Fiz isso porque desejava que vocês tivessem a sua fé firmemente baseada no poder de Deus e não na sabedoria humana. Preocupado? Triste? Quando nós meditamos nisto só aqui, nós começamos a perceber logo o que é que se passava com este povo, sem ler o resto. Ainda que eu fosse um analfabeto, que nunca li nada, e alguém me dizer assim, Paulo escreveu em Coríntios isto, isto e aquilo, ainda que eu não saber ler, eu vou buscar da fonte de Deus. Senhor, o que aconteceu com Paulo? O Senhor vai me informar tudo. Por que Paulo escreveu isso? O Senhor vai me informar tudo. Então eu instruo também os outros. Mas como sei ler, se nós lermos em 1 Coríntios, capítulo 3, quem ler só o 2 e não ler mais, mas perceber de Deus, percebe o que está escrito depois. Percebe o que aconteceu depois. Sabe que Paulo está a instruir aqui, está a dar uma mensagem, mas está a explicar para este povo que o centro de tudo é Jesus Cristo. Que a mensagem não são essas linguagens complexas. Que o Evangelho deve ser pregado de maneira como Cristo prega. Simples e com sabedoria divina, não humana. E que os nossos conhecimentos científicos que nós aprendemos são úteis também. Mas não servem para transformar uma vida. Mas servem para fazer um carro, para fazer roupa. Servem para auxiliar, para darmos, fazermos aquilo que vamos dar para o outro também. Mas para transformar uma vida... Para dar Deus em alguém, tem que usar o divino. E é simples. Porque uma mensagem só serve quando os outros estão a ouvir e a ver, percebem. Se não percebem, não está a falar para ninguém. Se o divino me comandar, então eu posso não estudar tanto, mas posso ter sabedoria para dar uma opinião em tudo e até naquilo que desconheço. Não precisa grandes preparações. A preparação do servo de Deus é estar sempre em Deus. Não precisa ler tanto um texto para poder anunciar aos outros. Precisa ter tanto Deus para poder conhecer os textos. Thank you.